Olha aí, pessoal, tô aqui na cidade de Serra Talhada, mas é pequeno. Aí viemos lá de Jatiúca, né? Conterrâneo. Conterrâneo, velho. Ele tá aqui dando uma voltinha na cidade, eu aproveitei. Ele veio primeiro do que eu e nós se encontrou aqui, ó. Ele tá no carrinho, dá uma voltinha pra frente aí, Zé. Pessoal, vê, ó. Isso. Ele tá aqui dando uma voltinha na cidade. Aproveitei pra ver meu conterrâneo, que é que nem o irmão. Nós se encontra sempre a festa, viu? E aqui Zé Pequeno tá dando uma voltinha aqui na cidade. Olha aí como é que é o carrinho. E às vezes ele pega na uma rabeta, chama rabeta, né? É, no moto, nos carros. E sai acompanhando numa velocidade danada. Já levou alguns tombos, Zé? Eu levei bem uns três. Bem uns três? Já. Ah, pô, se machucou não? Pô. É. Por causa dos buracos, né? É. Muito buraco na rua. E aqui tá aqui, ó, Zé, dando uma voltinha. Na cidade de Serra Talhada, ó. Olha como que tá aí o trânsito, ó. Nós estamos aqui na cidade de Serra Talhada, ó. Tá vendo aí um trânsito danado, ó. Na cidade de Serra Talhada. Nós estamos aqui fazendo esse vídeo. Aqui, como que é o nome dessa avenida, Zé? Oi. Como que é o nome dessa avenida? É Rua 13 de Maio. Hã? A Rua 15? Rua 13 de Maio. 13 de Maio? Rua Inácio. Rua Inácio Nasce, aqui, ó. Nós estamos na Rua Inácio Nasce. De Oliveira, né? É. Isso. Tô aqui com o Zé, parado aqui no farol, ó, vendo o movimento da cidade. Daqui a pouco nós estamos voltando pra Jatiúca. Manda um abraço aí, Zé, pra todos os pessoal. O Negão, teu irmão Antônio, lá em São Paulo. Um abraço pra você, Serra, Gonho, Antônio. Isso. Beleza. E aqui é o movimento da cidade de Serra Talhada, ó, como que tá. Olha, ó. É. Beleza. Então nós estamos aqui finalizando mais um vídeo aqui, mais o meu irmãozão, Zé Pequeno. É, olha o carrinho dele, ó. Anda de ré, ó. Tá vendo, ó? E agora vem pra frente. Tem um carro atrás, olha o carro. Tem um sensor. É, tem um sensor, tá vendo aí? O carrinho dele é. O carrinho dele aí é. Tem sensor de ré. Tem sensor de ré. Quando vai chegando perto já apita na hora já. Então manda um abraço aí que nós vamos finalizar o vídeo, hein? Um abraço aí. Valeu. Tchau, tchau.